espaço vazio. Ezequiel chegou, cruzou para o Hernani, a chance do gol em cima do Rogério. Avança o zagueiro do Sport, toca para Leandrinho. No meio, na área, dominou no peito, Hernani tentou a finalização e a cobertura chegou. De primeiro tempo, time do Sport. Antecipação do Rogério, deu bote. Olha o lançamento do Maílson para o Ezequiel, passou por ele, dominou o Rogério. Ah, Samir, pé esquerdo, cruzamento lá no meio da área, Rogério tirou de cabeça.
in the Lord, I'm alive. God. Your diamonds not looking alive. Dead. Being a trust swerving is wild. Heard you be talking to 12. Who? But I do not fuck with them guys. No. First time I send me a bill. Bam. I thought it was gold in my eye. Yes. The coupe all red inside. Ooh. Duplex shot outside. Ooh. We not feeling your vibe. Yo. Nigga play that retired. Niggas out here ain't true. Nah. True dog, no rule. Spice on the back of my shoes. Spice. You got more money than who? Christian Dior on my boo. Dior. Real niggas gon' salute. Salute. Drippin' in like got the juice.